E bora que bora, galerinha. Mais um dia, mais uma chance. Hoje eu tô aqui na CBF 365 do nosso amigo PH Silva, que passou a cal pra nós. Vamos ver se vai dar bom isso aqui, hein? Tamo com banquinha de R$ 100. Ele falou pra começar com betzinha de 48 centavos, né? Vamos começar com 48 centavos. Vamos colocar 30 giros. Vou ativar, ele não falou se era turbo ou normal. Vou colocar com turbo. Vou colocar 30 giros aqui. E vamos ver se vai dar bom isso aqui, hein? Pagou 90. Opa, já pegamos o bônus, hein? Ó a cal do PH Silva aí, hein? Vamos ver se vai dar bom, hein? Bora lá. 10 rodadas. Agora são 3h17 da tarde de domingo. Opa, já apareceu o primeiro pescador do gelo, né? Opa, 24 pila. Toma. Já começamos ganhando já, hein? Opa, mais um. Boa. Ó a cal do PH aí, galerinha. Vê se a plataforma não paga, hein? Bora, vai, pega mais um. Opa, nossa! Em sequência, galerinha. Boa. Nossa, já passamos para X2, hein? O último. Ah, não, tem mais 2 giros ainda. Bora, pega mais um, pescador. Aí, agora vamos para X2. E bora que bora. Bora, não trola não, vai. Pega algum pescador nesse X2. Opa, já pegou um, boa. 3,84. Olha a banquinha subindo, hein, galerinha. 43 pila já. Bora, pescador. Trola não, pescador. Faz a boa pra nós. Vamos que vamos. Que isso, o pescador vai trollar no X2, hein, galerinha. Último giro. É, ele trollou no X2, hein. Mas tá bom, pelo menos pagou, hein. 43,20, hein. A banquinha já deu uma subidinha ali. Vamos ver se não pega mais algum giro. Tamo no Bigger Bass Blizzard. Olha, ele tá dando bastante ameaçada, hein. Opa, pagou. Vamos lá. Vamos aumentar isso aqui pra 60 centavos agora. Tô indo na cal dele, hein, galerinha. Vamos colocar 20 giros dessa vez. Bora, vamos, vamos. Não deu nenhuma ameaçada, hein, galerinha. Que isso, hein. Vamos lá, vamos pra 2,50 a outra cal dele que ele tinha passado, né? Mas acho que 2,50 é muito. Vamos com 1,80. Vamos lá, mais 20 giros. Bora, vai, tá com boninhos pra nós, vamos? Nossa, tinha um ali em sequência. Se abaixasse o outro, tinha feito a boa, hein? É nada, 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 hein? Vamos lá, aumentar pra 2,16. Mais 20 giros. Vamos, taca esse bônus pra nós, vai.
Nossa, no último, hein, galerinha. É agora, hein. Tem que ser agora, hein. Bora. Nossa banquinha baixou lá embaixo, hein. Vamos, pescador. Agora você tem que fazer a boa pra nós, hein. Seria bônus de 200 pila, hein. Que isso, o pescador vai trollar legal aqui, hein. Vamos, pescador. Nossa, quebrei a sequência aqui. Opa, pegou um. Boa. 69 pila. Que isso, meu? Só isso, pescador? Aí não. Ah, não, meu. Só pegamos um. É, agora vamos pacar o dele lá no outro jogo. Ele tinha passado o Big Bass Splash, hein? Bora pra lá, hein? E bora que bora pro Big Bass Splash agora, hein, galerinha? Calzinha do PH ali, até que no finalzinho ainda salvou nós ali no final, hein? Aqui eu vou começar com 40 centavos. Vou colocar aqui 30 giros. Modinho turbo. E bora que bora. Vamos ver se esse Big Bass não vai trollar a gente, hein? Nossa, meu. Faltou só mais um. Mais um, vai. Temos duas chances, hein? Última chance, vai. Pega. Quase. Vamos lá, vamos para 50 centavos. Vamos colocar 20 giros. Nossa, vai. Aí agora, hein? Quase. Que esse Big Bass Splash só tá ameaçando, meu. Opa, apagou em cima. Nada. Vamos lá, para 60 centavos agora. 20 giros. Opa, pegamos caixinha boa. 30 conto, toma. Últimos giros e nada. 70 centavos agora. Vamos lá, mais 20 giros. Esse bônus tem que sair, hein, meu. É agora, hein. Nossa, as caminhonetes ali em cima. Ah, é agora, hein. Quase. Que é isso, meu? Nada. 80 centavos, hein, galerinha. Betzinho, dinheiro indo. E bora que bora. Esse bônus tem que sair agora, hein. Só tá tendo ameaçada só aí. Nada desse bônus, hein. Que é isso, Big Bass Splash? Aí você quebra o pai desse jeito, meu. 90 centavos, hein? Estamos quase chegando já na betzinha de R$ 1 e nada desse bônus, hein? Bora lá, mais 20 giros. O Blizzard pelo menos soltou dois bônus. Esse aqui não até agora nem. Opa, só foi falar, hein, galerinha? Bora, vai, pega peixe graúdo, hein? Peixão. Nossa, começa no nível 2, boa. Vai, mais um peixão graúdo. Opa, mais rodadas extras, boa. Vai o peixão. Ah, que é isso, meu. Tá bom, tá bom. Bora, é agora, hein?
E bora que bora. 12 rodadas, hein? Bora, pescador caipira. Faz a boa pra nós. Opa, já mandou um. Opa, 9 conto. Toma, 45 conto. É isso aí, galerinha. É disso que eu tô falando, hein? Agora tem que devolver tudo que tirou da gente, hein? 45 conto. Toma. Bora, pescador. Que isso, pescador? Por que que não parou ali, pescador? Ah, não, meu. Que isso? O pescador vai trollar. Que legal, hein? Olha. Opa! Nossa, quase. Último giro. Ah, não, meu. Que isso? Esse pescador pagou muito pouco. 45 pilas só, meu. Aí não, né? Vai, mais uma vez, vai. É agora. Quase. Bora, mais um boninhos, vai. Quase. Nossa, veio dois em sequência ali. É, vamos pra betzinha de R$ 1 aqui, hein? Vai ter que fazer uma forra boa aqui, pelo menos, pra nós sair fora daqui. Vamos lá, 20 giros. Que isso, meu? Nessa de R$ 1 não pagou nada. Pagou agora, R$ 1. Hum. Vamos lá, vamos pra 1,50. Mais 20 giros. Bora, Big Bass Splash. Faz a boa pra nós, vai. É agora. Hum. É agora, hein? Nossa! 4 Scatters, hein? Nunca peguei 4 Scatters aqui, hein? Vai, pega peixe graúdo. Que isso, meu? Nem pra pegar um peixão. 4 Scatters é o quê? 12 giros? 15 rodadas, hein? Temos 15 rodadinhas aqui pra nós fazer a boa, hein? Bora, pescador. É agora, hein? Opa, 2 pescador. Boa. 15 pila já, hein? Vamos, pescador. Opa, pegou mais um. Boa. Mais 30 pila. Toma. Bora, mais um, nós vai pra X2, vamos. Nossa, aí agora ia dar 60 conto, hein? Bora, pescador. Não trola, não. Opa, boa. Já passamos pra X2, hein, galerinha. Já garantimos X2, hein? E bora que bora. Opa. 40 conto e 50 centavos, hein? Nossa, bora que bora. Bora, pescador. Pega mais um aí pra nós adiantar pro outro lado. No X2. Opa, pegou caminhonete. Boa. Bora lá pras 10 rodadas no X2, hein? X2 não trola não, hein? Vai, pescador. É agora, hein? Nossa, tinha 2 pescadores juntos ali, hein? Se tivesse parado, hein? Opa, boa, já pegamos 6, 9 pila. 18 conto, boa.
22,50. É isso aí, é disso que eu tô falando, hein? Tá começando a melhorar, vai. Bora, pescador. Uma forrinha linda pra nós. Vamos que vamos. Que isso, 3 chances, hein? Vamos, pescador. Último giro. Hum. 109,35. E o último giro. E é isso aí, galerinha. A calzinha do PH Silva aqui na... Como é que é o nome dessa casa aqui mesmo? Até esqueci. CBF 365. Deu bom, hein? A calzinha dele deu bom. Ele vai ganhar aqui dessa banca que ele vai ganhar 40%, que eu tinha falado, né? E bora que bora. Quem gostou já se inscreve no canal. Deixe seu like. E até a próxima. Valeu!